Fala galera, aqui é da Clan Y Gamer, tá fazendo aí mais um vídeo de GTA, seguindo a sequência ali dos vídeos 5 estrelas, né? Pra vocês que estão querendo pegar 5 estrelas e ainda não conseguiram, vou mostrar aqui um jeito fácil para conseguir 5 estrelas, muito simples, jogo bala. Primeira coisa aqui, ó, eu tô meio sem. Sem munição. Estou aqui na Ammunition, loja de arma. O ideal é para fazer isso daí é fuzil, cara. Fuzil é o melhor de todos para poder conseguir 5 estrelas. A escopeta é boa, mas não tem pra onde fugir não, é fuzil mesmo. Aquela famosa K-47 para quem jogou no CS. Chegar aqui nela, vou mostrar pra vocês qual é a arma. Pronto, já tem, pode ser qualquer personagem, beleza? Qualquer um aí, vocês podem conseguir 5 estrelas. Tranquilo. Nation. É essa aqui. Essa daqui é uma das melhores. Ela tem stand de tiros também, cara. Aqui do lado. Vocês podem ver o stand de tiro. Pistolinha padrão. E aí a gente tem essa. Look, like I said, homie, homie. So cool. Colocar o carregador estendido aqui, né? Carregador estendido. Punhadura, nananã, mira. É, o mira é legal, o silenciador não precisa agora não. Beleza. Aqui é o stand de tiros, ó. Se quiser estar dando uma melhorada pra mira, ele é bacana. Já fiz com o Franklin, tem que fazer com os outros também. Não ganha nada específico, mas é bom pra te treinar tua mira. Um colete é bom também, cara. É. Mas aonde eu vou tem colete, então eu não vou comprar não. O ideal é também ter um coletezinho aí padrão, porque é muito tiro, beleza? Aí agora aqui, ó, a gente vai vir pra cá. Procura esse ícone aqui do carro, é o pátio, né? Aqui é da delegacia de polícia, beleza? A gente vai tomar da delegacia de polícia. É o jeito mais rápido de conseguir 5 estrelas sem dor de cabeça, beleza? Se não tiver aparecendo o pátio aí, esse ícone do carro, tu é marcar aqui a Ammunition, onde eu tô. Tô bem aqui. Aí tu segue na rua direto aqui dela, ó. Vai dar aqui direto na delegacia de polícia. Não é difícil de achar não, beleza? Normalmente você já perdeu algum carro na tua vida aí jogando GTA V. Se tu já perdeu um carro, vai aparecer essa opção aí. E aí segue direto lá nela. E aí a gente vai tomar a delegacia de polícia, é o jeito mais fácil e rápido de conseguir 5 estrelas. Chegar aqui nela. Beleza. Aqui é o pátio. Calma, tem. Esse é o pátio aí. E aí tem aqui. Delegacia de polícia, policial e tal. A parada aqui, ó, não é essa aí chegando dando tiro não, beleza? Vai na manha, entra aqui, ó. E aí no canto tem um colete. Tem mesmo colete que tinha lá, ó. Aqui, ó. Peguei, colete cheio. Aqui dentro, cara. Aqui nessa parte aqui de dentro tem uma escada também, vou já mostrar pra vocês como é que é lá. Vamos começar logo aqui a festa. Escopeta mesmo aqui. Poder começar aqui dentro. Pronto, tá aí. Tomei já. Pega o fuzil. Aqui em cima, cara. A parte aqui de trás tem o último andar, entendeu? Se tu quiser lá pro último andar, beleza. Eu não aconselho porque tem helicóptero e aí tu morre facinho. Tem helicóptero e tal.
Aqui até tem helicóptero aqui, ó. Até tem helicóptero, não aconselho a ficar aqui em cima. Porque não tem onde tu se esconder muito. O helicóptero. Vou pegar aqui depois pra descer. Eu vou mostrar como pegar aqui embaixo. Volta aqui. Mistério. Tem que vir aqui para, cara. Policial aqui embaixo. Fica aqui na moita. Já tá com 4 estrelas lá em cima. Os policiais vão começar a aparecer. Porque eu tava lá em cima, né? Então não tem muito policial aqui. Pra cima, vai lá pra cima, tu acaba perdendo o foco lá de baixo, os policiais não aparecem direito, então é bem ruim essa parte aí. Pra tu mostrar pra vocês lá em cima, eu acabei. E os policiais vão todos lá pra cima, né? Tem uma escada por trás do prédio, aí dá pra chegar. Nisso aí eu tô perdendo dinheiro, essa brincadeira. Acho que eu tô de munição ainda, eu tenho bastante, não precisa comprar muito mais não, só de um carro, porra. Vamos pra cá, vamos tentar de novo. Vou pegar esse carro aqui. Levanta aqui. Não! Mete o pé. Mete o pé. Puta madre! Hey, look out for fools like me! Porcaria. You gotta stop that guy! He jacked all my money! Vamos. Nosso objetivo aqui, ó. Objetivo aqui, aqui. De novo, segunda tentativa. Agora vai. Esconde a arma, né? Entrar no negócio de polícia com arma não dá. Não foi ter polícia aqui, não? Ah, tá ali. Pega o colete primeiro. Nunca esqueço do colete, cara. Colete fundamental. Escopeta tá na mão. 3 estrelas. Tô vacilando aí, mano. Tá na mão aqui. Acessar a internet? Acessar a polícia. Aí, cadê a polícia? Pega o fuzil. Não peguei o fuzil. Aqui.
recuperar agora. Primeira vida bem. Já foi. Grana ali. Bora. Acabar morrendo ainda, não sabe quem faz ele. Policial, tá vindo ali, ó. Olhar o mapa lá. Tem sempre cuidado pra não pegar tiro de besta, né? Você sempre ficar escondido, cara. É importante porque tem o helicóptero lá, a sombra do helicóptero até. Então, ficar aqui na manha. Só de boa. Consegui, cara. Não tem muito mistério, não. É fácil, né? Você precisa de um pouco de dinheiro para poder conseguir uma arma boa. Fuzil, como eu disse, é o melhor. Vocês viram aí que dá para durar muito tempo. Cadê? Levar você lá de novo. Vale. Carro é meu. Beleza, eu já sei o caminho aqui direto, mas é muito fácil, né? Normalmente quando tu morre, tu nasce aqui, ó. Hospitalzinho e tal. Vem direto aqui, ó. Já era bem aqui. Moleza aqui pra conseguir, beleza? Não é bem fácil. Bem fácil aqui. Tranquilo. A parada, como eu disse aí, ó, é entrar na surdina, né, não fazer muito barulho, só sem chegar atirando todo mundo, não adianta. Entra aqui de boa. Entra aqui de boa. É
Pega o colete, nunca esquece do colete, cara. Isso aqui vai te salvar. E aí mete chumbo. Não tem mistério não. Tomar a delegacia. Officer down! Officer down. Civil down. How you not see me? Pode recarregar. Deu. Uma quarta estrela já. Bem fácil, cara, aqui. Beleza. Toma. Aqui, enquanto não tá SWAT, vem, cara. Enquanto não tem SWAT, dá até pra ficar calado. Ok, no botão. Eu já. Eu já tô quase morto. É que complica, cara. SWAT é fogo. Os caras entram amassando. Beleza, é isso aí, cara. O vídeo é pegar 5 estrelas, vir dando negócio de polícia e pronto. Foi. Beleza? A gente vai fazer mais vídeos aí também no GTA V pra quem quer ganhar dinheiro. No GTA V. Modo bem fácil, habilitado no do Lester. É o jeito mais fácil de conseguir grana. Só que tu precisa já ter um nível bom de grana. O Frank aí, ó, tá com quase 300 mil aí de grana. Tem uma grana boa também pra fazer esse esquema aí. Você consegue triplicar a tua grana. Eu vou mostrar pra vocês como habilitar o modo. Habilitar o modo do Lester. Porque tem o Lester, né? O SWAT já apareceu aí. SWAT pra caramba, peguei um balaço aqui, ó. Se esconde um pouco, deixa eu recuperar um pouco da grana, da vida, tá dinheiro. Carrega, recarrega. Vou habilitar a missão do Leste pra mostrar pra vocês. Beleza, mas é isso aí, cara. A gente vai habilitar a missão do Lester pra vocês e vou mostrar pra vocês como ganhar grana aí, beleza? Nível, modo bem facinho, dá pra triplicar a tua grana aí, beleza? É isso aí, a gente vai ficando por aqui, cara. Quando a gente tiver aí com o Lester, um dos melhores pra conseguir esses 5 estrelas aí é o Trevor, né? O Trevor, ele é piradão. A habilidade especial dele disponibiliza que você realmente ganhe mais rápido, né? E não tome tanto tiro assim, né? O Franklin, a habilidade especial dele é de direção, não é de tiro. Trevor não, Trevor ele é muito mais fácil, né? Só que eu acabei de desbloquear o Trevor, ele não tá tão bacana assim. Entre aspas, eu acabei de desbloquear o Trevor, né? Porque ele já tá aqui em Los Santos, já tá aqui na cidade, já vai se encontrar com o Michael, né? Já dá pra dar, eu vou mostrar pra vocês, mas como eu tenho uma arma com o Franklin, eu fiz com o Franklin pra ficar melhor, beleza? Mas aí quando eu tiver uma missão do Lester, eu vou mostrar pra vocês como ganhar dinheiro, já vai aparecer, né? Ele já vai começar a fazer missões com o Lester, de um jeito bem facinho, beleza? Tem que ter dinheiro antes. Eu vou mostrar pra vocês como conseguir dinheiro antes pra poder pegar depois também. Beleza? É isso aí. Já ficando por aqui. Dá um like aí no vídeo. Se inscreve no canal, beleza? A gente vai fazer muito mais. Sai daí, doido. Dá meu carro. Dá meu carro. Então. Isso aí. Valeu. Qual foi? Tá doido? Vai tudo. Isso aí. Vaza. Beleza? A gente tá ficando por aqui, cara. Dá um like aí no vídeo se tu gostou. Se tiver precisando aí que a gente faça mais algum vídeo aí. A gente vai fazer. Beleza? E é isso aí. A gente vai ficando por aqui. Se inscreve no canal.
dá um like no vídeo. É isso aí. Valeu, galera.